desenvolvendo uma estratégia de marketing digital. Ao longo dos 12 meses deste curso, iremos ver diversas disciplinas que mostrarão aspectos de uma estratégia de marketing digital. Ao longo destes meses de estudo, pouco a pouco, a forma como uma estratégia é criada, como é implementada, como resultados são mensurados, são conceitos que vão sendo, aos poucos, absorvidos. Nas disciplinas finais do curso, tendo um domínio dessas ferramentas e técnicas, poderemos nos concentrar em aprofundar um planejamento de marketing, construindo uma estratégia online alinhada com os objetivos estratégicos do negócio. Quando chegarmos nessa etapa, é nosso objetivo que nosso aluno esteja seguro dos resultados que ele pode obter e dos caminhos estratégicos mais indicados para atingir seus objetivos. Neste momento, nosso objetivo foi, basicamente, apresentar uma introdução à área e preparar vocês, nossos alunos, para as disciplinas seguintes desse curso. Obrigado.